Ele sobe nesse macho aqui, ó. Deixa eu pegar a chave ali. A chave fica aqui, ó. Amparado. Sabe desse macaco? Ele tava na cara grave, sabe? Eu que tinha visto ele lá. Aí tá acontecendo, ele descobriu onde eu moro ali pra cá. Que legal. Tio. Passa, encosta o botão, quase o cachorro. Hein? Tio. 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 Vem comer na minha mão. Ele tava na casa da graça, sabe? E quando eu morava lá, eu vi ele primeiro, aí eu fiz um negócio, cuidava pra ele todo dia vir comer de manhã, fruta, entendeu? Aí ele ficou colega, só que ele tá bagunça. Vem, Chiquinho, vem. Vem, Chiquinho. Vem. Já veio aqui umas três vezes, né, comer. Vem, Chiquinho, vem. Chiquinho, vem. Vem, Chiquinho. Ô, Chiquinho, vem. Ah, seu maluco. Chiquinho, vem. Vem, vem. Vem aqui. Ele veio pegar na minha mão, lambeu meu dedo, ele estava conseguindo lamber o meu dedo. Vem, Chiquinho. Olha o pinto dele, tipo, filho da puta, entendeu? Ai, caraca, mas... Vem, Chiquinho. O osso foi com ciúmes. Vem, Chiquinho, vem. Olha o barato, né? Ele já veio na minha mão, ele abriu meu dedo. Lá na casa da... O que você deu pra ele? Eu dei abacate. Abacate, ele veio. Vem, Chiquinho, vem. Ah, vai ficar aqui, pode ficar sossegado. Quer dizer, ele... Ah, é outro, cara, olha, dois. Tem outro lá. Acredito, é dois. Você viu o outro ali? Eu vi. Chiquinho... Tem outro ali, olha. E só tinha um. Será que alguém que soltou, cara? Outro lá pequenininho, ó. Chiquinho, vem, Chiquinho, vem. Vem, Chiquinho. Olha o outro, no meio do bambu, ó, tem dois. Nem vi se ele comeu o abacate. Olha o outro lá. É o vulto dele. Põe os abacates no chão aí. Não, ele vem pegar. Eu vou pôr ele. Uma boa ideia. Põe aqui mesmo. Aqui? É, vamos ver se eles vêm, né? Mas ele não. É, pode ser. Sei lá, põe lá. Aqui, eu vou aqui mais perto. Pra ele ver. Cadê o outro? Eu vi ele passando e depois sumiu. Rapaz, eu não sabia que tinha dois. Pra um tá ali. Vem aqui, ó. Eu vou fazer um giral pra ele aí, cara. Pra poder pôr fusão pra eles.